tudo bem com vocês? Meu nome é Leotor e seja muito bem-vindo aqui no meu canal, o canal de hardware, games, tecnologia que mais cresce aqui no, dentro do YouTube. E hoje eu trouxe para vocês aqui o review desse consagrado, que é o nosso mouse da Galaxy. A Galaxy que é renomada aqui no país por placas de vídeo, né? Então ela já tem um nome muito forte aqui no Brasil em relação a placas de vídeo e também lá fora. Nós fechamos a parceria junto da Galaxy, a Galaxy Brasil, aí com o nosso consagrado Ronaldo Boassalho, do canal da TechLab, que nos enviou aqui. A gente já agradece desde já esse envio deste e de alguns periféricos que ainda vai sair o review aqui no canal mais adiante. E hoje eu trouxe aqui esse consagrado, que é o nosso querido Slider, né? O Slider 01, que é um mouse compacto, bonito, custo-benefício para você que está precisando dar um up aí no seu periférico e na sua jogatina. Então, eu já peço para você se inscrever no canal, ativa o sininho para não perder nenhuma notificação, que daqui para frente é só coisa boa. E também deixa o like, já deixa o like, porque eu tenho certeza que você vai gostar desse review. Beleza? Vamos lá, solta a vinheta, é nóis, editor! Salve rapaziada, está começando mais um unboxing aqui no canal. Então, esse unboxing, que é um unboxing desse mouse, que é o nosso consagrado Slider 01 RGB Gaming Mouse, um mouse aí da própria Galaxy Brasil, né, que já é tradicionalmente conhecida por fabricar placas de vídeo e tudo mais, e também mundialmente conhecida já, né? Não é só no Brasil. Então, marca renomada, marca da Galaxy, nova parceira aqui do canal, vai estar sempre conosco nessa caminhada aqui no mundão do hardware. Então vamos estar começando esse unboxing para a gente mostrar esse produto bacana para vocês. Então aqui nós temos, vamos abrir aqui já. Então, na verdade, vamos mostrar primeiro essa caixa, porque assim, eu gosto de caixa, acho caixa algo mais, é muito bom a gente guardar caixas. Então aqui a gente tem a lateral dele, do Slider 01, aqui a gente tem as specs na parte traseira, né, onde a gente tem as informações do mouse, como ele diz aqui, né, que tem o botão da direita, botão da esquerda, o scroll, botão da frente, botão de trás, botão de DPI, botão, né, de todos os tipos aqui. Então ele é programável também, então ele tem todas as specs aqui atrás do próprio mouse, com suas especificações aqui laterais, né. Que parte mais baixa aqui, né? Ele fala aqui as especificações técnicas e tudo mais. E aqui o próprio mouse em si, a gente vai abrir aqui, tá? Caixinha bem tradicional, né? Então aqui ele tem o próprio mouse. Vamos tirar ele aqui da caixinha. Bem simples, tá? Então ele vem aqui com o seu tradicional cabo USB. Esse cabinho USB que ele não é cromado, com a maioria desses novos que estão vindo, né, com a parte mais de ouro, banhada a ouro, ele não vem nesse caso. Um cabo trançado de nylon, bem resistente, como tem que ser o mouse mesmo, né? Então, e aqui tá o consagrado, esse mouse que ele é diferente, tá? Então, para mim pelo menos é que se adaptar mesmo, e eu vou mostrar para isso na prática aqui para vocês. Mas ele é um mouse que eu já consigo identificar aqui, por exemplo, em relação ao deslize, até mesmo no mousepad, né? Então, bem diferente mesmo. Eu vou mostrar isso aqui para vocês na prática, como é que funciona. Ah, então o mouse tá aqui, bonitão, deixar aqui de ladinho. E na caixa aqui, para finalizar o unboxing, a gente tem só o manual, né, que vem direto na caixa ali, das funções do mouse, os controles de LED e tudo mais. Beleza? Fechamos o unboxing, agora vamos para o review mais técnico do consagrado. Valeu! Bom, galera, como vocês podem ver, esse mouse ele é bem simples, né, bem compacto, bem dinâmico, e ele cumpre o que ele promete, né? Então, não somente pelo fato dele ser simples, não significa que ele vai não vai entregar aquilo que ele acaba prometendo. Então eu gostei muito desse mouse, do dinamismo que ele proporciona durante uma partida, e até mesmo das pegadas, onde você tem vários tipos de pegada, independentemente do seu DPI, onde você pode estar podendo
fazer aquele movimento de arrastar e tudo mais, né? Lembrando que ele tem 8 botões, então 2 botões aqui na lateral normalmente para web pages, né? Ele tem um botão diferenciado aqui também na lateral direita dele, perdão, na lateral esquerda dele, né? Em que esse botão você consegue fazer, por exemplo, uma rajada num jogo, fazer uma configuração diferenciada. Aqui nós temos os botões das DPIs, certo? Onde você consegue alterar, ele vai até 7200 DPI. Botão de scroll, botão de direita e esquerda, normal, né? Então, todo trabalhado no RGB, no partir do momento que você altera o seu DPI, você vai alterando também a questão das cores no seu mouse, né? Então, aqui ele tem um sensor aqui bem prático, bem dinâmico também. Então, a construção dele, para mim, ele é uma construção robusta. Então, uma construção que eu sei que é um plástico duradouro, onde eu não vou ter problemas em relação a quedas, né, ou algo assim. Ele vai me trazer uma durabilidade bem longa, né, uma longevidade nesse caso. E aqui também a gente consegue ver que ele tem, ele é todo trabalhado num preto fosco, onde aqui nessa curva aqui a gente consegue identificar qualquer tipo de pegada, seja clown, seja finger type, né? Então, qualquer tipo de pegada é adaptável a esse mouse. Ele é um mouse muito bom em relação ao custo-benefício. Você vai encontrar ele em média 100, 150, 200 reais, dependendo da loja que você comprar, tá? E eu sempre indico a nossa consagrada Terabyte Shop. Beleza? Vou mostrar ele aqui um pouquinho na prática para a gente ver se a gente se adapta a esse mouse nos games ou não. Vamos começar aqui pelo nosso consagrado Vavá. Vamos lá? Então, sempre antes da gente, né, fazer o teste de uma gameplay, sempre fazer a configuração da DPI, por exemplo, né, para que ela não se torne algo tão rápido, algo assim, que você se acostume de fato com a gameplay, por exemplo. Rapaziada, a fim de finalizar aqui minhas conclusões finais em relação a esse mouse, ele é um mouse mais simples, mais compacto, mais dinâmico, não vou mentir para vocês. Ele é um mouse, sim, um mouse de entrada, você que está buscando aí um mouse top de linha, um mouse excelente, esse não vai ser o mouse que eu indicaria para vocês, mas sim, indico sim o mouse para você que está querendo começar, você que está entrando, se aventurando no mundo dos games. Sim, esse é o mouse ideal para você estar entrando e se aventurando nesse início da sua jornada, tá? Então, ele é um mouse bem bonito, bem compacto, bem dinâmico. Ele entrega, sim, aquilo que ele promete para você, tá? Então, realmente, o que eu posso finalizar? Lembrando também que esse mouse ele tem um software que onde você consegue controlar o seu RGB. E esse software eu posso estar deixando aqui, eu vou deixar aqui na verdade o link para você baixa direto no site da Galaxy, onde você consegue fazer o controle de DPI, o controle de macros, o controle do RGB em si também. Então é isso, galera, esse foi o vídeo de hoje, eu espero que você tenha gostado. Se você ficou até o final desse vídeo, peço para você deixar o seu like, isso ajuda muito o canal. E é um processo gratuito que você vai fazer, você não paga nada para fazer. Se inscreve no canal se você ainda não for inscrito. Ative o sininho para não perder nenhuma notificação, porque tá tendo muita coisa boa vindo por aí nesse ano de 2022 ainda. Beleza? Um beijo, galera, no coração de vocês. Um grande abraço, valeu e até o próximo vídeo.